Oi, gente, aqui estou eu no Cyberpunk 2077. Estamos chegando aqui na Afterline. Agora sim, acho que nós fazer o roubo, né? Serviço atualizado, o roubo. Porque já tenho planos para esta noite. Pelo amor de Jesus, pai. Eu já estou ouvindo o Jack já. E que era o Mojo, mamá? Tava falando com a mão. Como anda, Mama Wallis? Tu sabes. Preocupado comigo. E ela não ajuda, entende-se? Quer saber se eu não tô apodrecendo no lixão, como a maioria dos Wallis? Isso já tá me desgastando. Quanto mais falo que está tudo bem, mais sinto que tô mentindo. Mas isso acaba depois de amanhã. Afterlife, lá vamos nós. Afterlife tem um nome bem conhecido por aí. É mesmo? Alguns dos maiores picos dos clãs nômades são planejados bem aqui. Não me surpreendes. Não tem lugar melhor em Night City para isso rolar. Tá pronto para perder o cabaço? Vamos. Yeah. Primeira vez na Afterline, vamos lá. Sabia que isso aqui era um necrotério? Mas quem diria? Não é? Bem antes da nossa época. Isso aí, quando ainda faziam enterros bons. Que doido, hein? E quem seriam vocês, palhaços? Caralho, chamou nós de palhaço. Sou o V. E esse é o Jack Wells. Ah, tá, eu lá te conheço. Já vai conhecer. Viemos atrás do Dex. Fala, Dex. Dois bundas sujas aqui falando que marcaram contigo. É? Então tá, beleza. Ele pediu pra esperar um bocado. Vão tomar ali uma no bar, sei lá. Tá passando dos limites, amigo. É verdade. Tá chamando de palhaço e bunda suja. Que coisa. Tá bem. É, Afterline. Escute as coisas. Dá pra imaginar. E aí? Pode sentar, te atendo num segundo. Todos sentaram nestes bancos. Dormiram no mesmo banco. Parece que acabou. Aí. Tá vendo aquela coroa ali? É a Rose. Melhor canal de Night City, irmão. Ué, achei que era o Dex. Por favor. Quando o Dex ainda cagava merda nas fraldas, a Roga já tava na pista. Ela que é a dona daqui. O que vocês querem? Deixar o Jack escolher? Tô contigo. Duas tequilas da clássica com toque de cerveja e na pimentinha. Duas doses de Johnny Silverhands pra já. A mosca, chica. Alguém fez o dever de casa. Parece que o cachorro comeu o meu. São os drinks homenageiam os fregueses. Ou os gatos. E se eu quisesse um drink com o meu nome, o que, que eu faço? Vê se morre. De um jeito estiloso pra caralho. Melhor ainda numa operação. Ah, mas que beleza de tradição. Que beleza essa. Um preço bem alto pra um drink. Ei, conta chega pra todo mundo, né? Por que não constilo? É isso aí. A ficar podre de rico. Lendas podres de ricas. Encher, cara. Tem um drink com o nome, tem que... Já quero anotar a receita. Morrer. Pode ser. Doses de vodka com gelo, suco de limão. Cerveja de gengibre e, o mais importante, uma pitada de amor. Dessa eu vou lembrar. Olha aí os novos brinquedinhos do Dex. Ah, só trabalho. Nada demais. O senhor Dexon vai recebê-los agora. Faz parte do meu trabalho. Olha em volta. Como você acha que os mercenários ganham fama? Tudo na base da fofoca, bando de garotinha do ensino médio. Tô embaçado. O Dex é freguês? Vem aqui bastante?
meio que deu uma pausa, na verdade. Ele não aparece tem uns 2 anos. Mas El Gordo tem que seguir seu caminho, sim? É, bom, sempre que ele faz isso, perde uns quilos no processo. A ver, não entregam pizza onde ele fica. É, vamos lá. Sorte aí. Valeu. Vamos lá ver o que o Dex tá planejando. Caramba, tá rodando uns rock ainda. Tomara que não tenha direito autorais. Malha? É. Eu também, no ringue. Tu faz alguma merda exótica? Kenpo? Ninjitsu? É. Tu acha que consegue me derrubar? Tô aqui. Este pinche tipo. Yeah. Um lugar bem escondido, hein? Excelsior, essa porra aí mesmo. Edinho gostoso e delícia na mão, aquele padrão. Valeu. Olha, se não é o seu ver. A família inteira no mesmo lugar. Ah, finalmente. Primeira vez no mundo real? E o cabeça chata? Vamos ver esse troço. Cabeça chata no lugar. Vai lá, baby. Tá bacana. Senta aí, galera. Fica à vontade. Valeu pela ajuda lá na Toca dos Rapinas. Quanto menos abutre na cidade, melhor, né? A prefeitura tinha era que agradecer. E vamos a isso. Cabine sagaz. Dá prova de som? Jack... Olha só, Sr. Wells na área. O lance aqui vai ser um assunto bem confidencial. Mas se acharem que tá tudo certo, eu queria começar perguntando umas coisinhas pro seu ver. A Evelyn Parker? Como é que rolou? Como deveria rolar, eu acho. Dei uma volta no Compec Plaza, usando a ND Bruta que ela gravou. Tô sabendo. A bug já me atualizou. Então você sabe do alvo. Yorinobu Arasaka, o filho e herdeiro do imperador. Aham, o homem do terno de 2 bilhões de edinhos. 2 bilhões? O amigo especial da Evelyn Parker. Então ela só quer dar um salve ou tem alguma outra coisa? É complicado essa assim. Parker aí, sei lá, ela foi meio estranha, então não sei o que dizer. Numa noite, ela tá bebendo Champagne Paradise com o Yorinobu, na outra, conversando com o cliente no bar da Lizzie. Não combina, saca? É meio esquisito mesmo. Então você tá dizendo que as contas não estão batendo, porque, obviamente, tá faltando alguma coisa aí. Por isso que vocês tudo têm um canal. Se alguém quiser fuder com vocês, vai ter que passar pelos 130 quilos de Dexedechon. Mais alguma coisa? É, acho que eu não vou falar acho dela. Que ela só queria saber qual era a minha. Dela querer Sim. passar a gente pra trás? Né? Queria saber qual era a tua. Que tal a gente repassar o plano? O que, que tu tem pra gente, Dex? Isso. Isso. Ah, o cara. Tá, vamos vendo o que vai dar. O Dex e eu já deixamos tudo no esquema. Essa operação vai ser mamão com açúcar. Explica isso aí. Quero ouvir. Um Delamain vai largar vocês na entrada do Compec Plaza. Daí vocês entram na boa com as identidades falsas. Depois a Bug vai ajudar a invadir a sub-rede do hotel. Eu e o Cabeça Chata ajudamos. E pra finalizar, vocês vão invadir a cobertura do Yorinobu e roubar o Relic. Não preciso nem falar que é pra ir na surdina, né? Sem morte, de preferência. Durante a parada toda, a T-Bug vai ficar na escuta. Essa é a hora que tu tira as dúvidas. Tirar dúvidas, vamos lá. E como a gente entra na cobertura? O Yorinobu não anda com proteção. A parte difícil vai ser a segurança da cobertura. Se a gente quiser desativar, vai ter que neutralizar o morador do Compec. Um trilha de elite que monitora a sub-rede do hotel o tempo todo. A parada é que não tem como entrar pelo covil desse morador pelo lado de fora. Espera, tu quer que a gente entre num quarto que tu não consegue entrar? Acredite quando eu digo que tá tudo planejado. A T-Bug já resolveu isso.
É aí que o cabeça chata entra em cena. Você vai ter que levar ele para os vãos de ventilação, guiar até um morador e forçar ele a... dar uma pausa. O cabeça chata fica lá, plugado no morador. Mas graças a isso, eu vou poder estender o tapete vermelho até a cobertura. Mais alguma coisa? Show. E essas novas identidades, qual é o nosso disfarce? Olá, Ramon Vitorino. E você, Harry Conwell. Ramon? Ramon Vitorino. Desculpa para estar mostrado. O mesmo de sempre, negócios de armas corpos. Se alguém perguntar, é para uma reunião aí com o encarregado da defesa da Arasaka, Hajmetak. Mais alguma coisa? Transporte é um Delamain? Delamain. A maior empresa de táxis de Night City. Nada mal. Deixalzinho aqui só trabalha com coisa top. E Delamain é uma delas. Quem precisa de motorista de táxi esquisito quando se pode ter uma IA limpa que te leva do ponto A ao B com estilo? E como ele tem permissão para operar todo ano, ainda é um mistério. Se tudo correr conforme o planejado, Delamain traz vocês de volta. Se der chabu, ele vaza pro esconderijo. Que fica? No motel Notel. Lugar tranquilo, ninguém pergunta nada. De lá a gente decide o que faz. Mas duvido que isso vai ser necessário. Mais alguma coisa? É. Falou tudo, né? Tá, acho que já saquei tudo. Perfeito. Uma pergunta. Quando vamos falar do motivo que nos trouxe para cá? A parte de carne nova é sempre a mesma e não é negociável. 30%. Oh, mano, 30? Eu avalio os riscos. Esse é o valor da tua parte, determinado por mim. Isso é um pouco baixo, né? Vamos ver se ganha mais um pouquinho de porcento. Qual é, Dex? Não é um pouco baixo? Oh, calma lá, irmão. Quem pegou a cabeça chata? Quem conseguiu informação na Neurodança? Acho que vamos entrar no hotel da Saca Protegido para pegar a merda do treco do filho do jefe. O trabalho é nosso. Uhum. E quem é que tá bancando o transporte? A trilha, a pica e a parada toda? Fala sério, pra cima de Moá. É, vamos tentar mais uma vez. O Jack tá certo, Dex. 30 é muito pouco pra gente. A gente merece mais. Tá tudo certo. 35 e a gente não fala mais nisso. É, 5%. É, acho que é o suficiente. É a minha última oferta. Faz um tempo que eu já arranjei os meus edinhos. Engraçado até. Última coisa, o Compec tem uma política de ferro zero. Detectores, a parafernália toda. Então é melhor deixar o chumbo no carro e levar o cabeça chata pra dentro na caixa dele. Arranjei uns uniformes pra vocês se misturarem também. Delícia. Valeu, Bug. Então, não quero parecer muito apressado, pero quando a gente recebe o Zedinho? Tudo depende do desempenho da senhorita Parker. Mais uma ou duas semanas no máximo, eu diria. E o que, que a gente faz enquanto espera? Fica aqui coçando o saco? É só esperar na surdina, porque o tiozão da Arasaka tá na atividade. O cara da Grécia dizia que a vida é um banquete. Não precisa ficar com sede, mas também não é pra encher a cara. Sua carruagem aguarda. Yeah. Minha deixa pra dar o Delta. Me preparar pra plugar e ajudar vocês à distância. Mais alguma dúvida? Última chance. Então, que ela acha que conhece ela primeiro, né? E esse plano? O que, que tu acha? Que vai dar certo. O suficiente pra eu comprar um chalé em Creta e nunca mais ter que botar os pés no ciberespaço. E tu me manda um cartão postal de lá? Sem querer ofender, mas eu vou cortar todos os laços. Preciso começar do zero. É, só isso. Tranquilo, sem perguntas. Mãos à obra. É, vamos a isso. E aí, tudo certo para irmos? Vamos. Vamos lá. Vamos nessa, não tem por que esperar. Vamos ficar rico, porra. Só ficar rico, né? Será que isso vai dar certo? Invadir um lugar super protegido? Boas-vindas a este serviço, Delamain. Com o Delamain, seus problemas não passam da porta. Hijo de puta! Não passam mesmo, caralho! Não vejo motivos para usar palavras de baixo calão.
É mesmo? Que tal quando tentei te contratar para a formatura do meu primo, hein? Infelizmente, não aceitamos esses contratos. Economizei esta merda por 3 meses. Águas passadas. Pisa fundo, Del. Antes de iniciarmos a jornada, preciso verificar a identidade dos passageiros. Por gentileza, conectem seus links pessoais. Melhor táxi que existe em Night City. Yeah. Obrigado. Pacote Excelsior ativado. Excelsior? Não tem como ficar melhor. Excelsior? O pacote Excelsior foi feito para a melhor clientela. A melhor qualidade não é de graça, né? Olha bem. Também, iniciar modo de combate. Sinto muito, mas você não parece estar correndo nenhum perigo iminente. Então tá. Acredita, ele derruba um exército ninja da Arasaka quando precisa. Sério? Esse modo de combate aí não é ilegal? Claro que não. De acordo com a segunda emenda. Estando a bordo, você está dentro dos seus direitos de usar minhas capacidades. Excelsior, o que tem incluso? Plano de saúde abrangente, incluindo manuseio e descarte de restos de um cliente no caso de morte a bordo. Ora, do nada ficou sinistro. O Dex não economizou nisso aqui. Pelo menos sabemos pra onde vai parte dos 60% dele, não é? Excelsior. Muito bem pago. É assim que a galera quer andar com a Série A. Uhum. Eu não me empolgaria tanto. A gente ainda não chegou lá. Sei não, Jack. Parece que a gente tá perdendo a manha do negócio. Ah, pra mim, só você que tá perdendo alguma coisa aqui. Deixa pra lá, esquece. Finge que nem falei. Estamos quase no nosso destino. Caramba, B. Esse é o dia mais importante da minha vida de merda. Chegando no hotel. E aí, como é que tá? Bom pra caralho, sério. A gente vai pro hotel logo logo. Escuta, preparei uma linha direta criptografada pra guiar vocês no Compec. Vê, liga pro Jack, vê se tá tudo certo. Nunca se sabe. E aí? Interferência. Fala alguma coisa, mãe. O fato é que os maiores crimes são causados pelo excesso e não pela necessidade. Como é que é? Aristóteles. Então dá pra me entender? Sim. Não diria o mesmo do teu amigo grego, apesar de ter sido um grego. Que tal pensar um pouco? Tentar entender? E você, vê? Quero mais Aristóteles. Vão à merda, vocês dois. O equipamento tá funcionando. Ah, bom. Espero eu. Vamos nos falando. Muito obrigado por escolher os serviços de Lamen. Boa sorte. Aguardarei aqui o seu retorno. Lamen. Porra, agora vai rolar. A segurança vai nos tirar daqui. Deixa a arma, cara. Certo, Harry. Vamos lá. Calma. Deixa eu pegar ele cabeça chata. Pega um bichinho aí. Esse bichinho é bom. Novo contato. Pela minha. Tamo aqui, Bug. Lembrem-se, reservas feitas no seu nome, Ramon. Reunião com o Raj Metak, chefe de tecnologia militar. A papelada é pro cabeça-chave. Tranquila, deixa conosco. Show. Compec Plaza. Bem-vindos ao Compec Plaza. Por favor, façam uma fila única. Tranquilo, irmão. Senhor. Ei, espera aí. Tem alguma coisa? Pode me explicar por que querem entrar com equipamento militar no Compec Plaza, por gentileza?
A gente vende arma, cuzão. Desculpe? Ah, é pra reunião com o Taki-san, né? Peço mil perdões pela confusão. Uhum. Isso vai ser rapidinho, senhor. Pode ir. Sem armas, tranquilo. Yoko-san, saudações e boas-vindas ao Compact Plaza. Temos uma reserva. Claro. Um momento, por favor. A reserva está no nome de quem? Victorino. Quarto duplo, dois adultos, uma noite, correto? Isso aí. Perfeito. Vou na frente avisar o Taki-san que vocês chegaram. Caralho, vai dar merda. Fala com ela aí, vê. Dá uma enrolada. Não vou precisar. A gente quer subir logo. Deixa que nós avisamos. Mas o Taki-san está esperando vocês, não? Madame, sabe quanto tempo estamos viajando? 18 horas lá de Nova Barcelona. Com um atraso na meta aqui, porque um ciberpsicopata se explodiu no terminal. Ai, que pesadelo! Tudo bem, eu compreendo. O quarto de vocês fica na suíte Lápis Lazuli, no 42º andar. Ah, mais uma formalidade. Preciso que validem o chip SD. Faça as honras, Henry. Henry. Parece que está tudo em ordem. Desejamos uma boa estadia. Eu agradeço. Aí. Melhor irmos. Vamos. Tudo chique demais. Nova Barcelona, sério? Improvisação, Bunny. Não podia experimentar. O que você acha, Harry? De ponta, aconchegante. Nada a ver com o hotel em Zurique daquela convenção. Não precisa disso, Jack. Para. O quê? Tô levando bem a sério. Câmeras. Vou ter que dar uma passeada aqui, porque esse lugar aqui já não importa mais. Tudo boneca top de linha. E não vou mais, não parece tão tosco. Bem-vindos ao Compact Plaza. Não fazemos reservas em dias úteis. Sintam-se à vontade para escolher suas mesas. Temos bancos no bar também, caso prefira. Ela para trazer a Misty um dia, quando terminarmos esse contrato. Não custava nada dar uma olhadinha. Nem fodendo que vou entrar com essa maleta que nem um vendedor de plano de saúde. Tô subindo. É, vou dar uma olhadinha aqui. Elas são todas douradas, ó. Imagem. Show! E quando eu falo que as cabeças vão rolar, não é porra de metáfora coisa nenhuma. Já chega, cara. Você não acha? Tá incomodando os outros clientes. Ótimo! Porque isso também afeta eles. Vai pegar todo mundo. E vai pegar todo mundo? O que vai pegar todo mundo? Você quer saber mesmo dessas péssimas notícias? O que pesa mais de 100 toneladas, tem mais de 1 quilômetro e tem energia nuclear? A resposta está escondida na Bahia. A Hanako Arasaka decidiu tirar umas férias. Novidade. Você não sabe o tamanho disso. E quando descobrir, vai ser tarde demais. Que se dane. Preciso dormir um pouco. É, fechou. E aí? Noite. Vai querer o quê, guri? Você é sempre direto assim? É o que a minha mãe me deu desde neném. 50% proteína, a outra metade gasosa puríssima. Peraí, o quê? Ela sempre foi, digamos, louca por motores. Fazia parte dos Aldecaldos antes de começarem os bombardeios. As últimas palavras dela? Onde quer que vá, não importa o que faça, seja você mesmo, Dave. Eu acabei aqui. Não sou ninguém além de mim mesmo. História legal, Tchum. Uma pena essa invenção. Todo mundo inventa alguma coisa. E nem você, guri. Quer alguma coisa? Pô, uma água, pelo menos. Tô de boa.
Valeu. Volta se mudar de ideia. Vamos dar uma olhada. Jatinho privado de Seattle. Bem chique, muito bem-vindo. Deve ter custado uma fortuna. Você vale cada centavo. Como se sente? Uma maravilha. Você colocou algo na minha bebida? Não há de quê. E por isso que eu me sinto tão... tão... Isso é só o começo. Já já todas as sensações vão ficar 10 vezes pior. Principalmente a dor. Dor? Você disse? Queria testar uma coisa diferente hoje. O que você me diz? É. Claro. É, tá drogando. Ótimo. Nesse caso, me espera no quarto em 15 minutos. Cobre os espelhos e a cama. Esse aqui tá dormindo. E aí? Pois não? Até a sua ex confirmou. Até ela vai pra lá. A Ana? O que é que ela tá fazendo em Night City? Brad Pitt. Promovendo um novo filme dela. Não é nada aqui. Dá uma olhadinha aqui no canto, ver se tem alguma coisa diferente. Embargo? Porra, e onde isso é problema meu? A garagem que eu falei, lá tem 20 Daikane de última geração. 10 comprei. Não. Escuta você. O lance de Cuba até deixa eu passar. Agora, Nairobi não dá. Resolve essa parede. Nairobi. Ima no mama já, brain dance, dame da tomonda, né? Tanji na hyogen shika dekite nai kara. Caraca. É, aquele cara, o... Ah, eu esqueci quem é o cara, mas eu já vi esse cara aqui, já. Vamos! Vamos dar uma olhadinha rápida aqui. E nós vamos subir lá. Pegar o elevador para o 42 andar. 42. Sacou o monopio. Guarda isso. Coisa. Chegar armado aqui vai dar. Não tem. Caramba, tem um monofio de arma. Deixa eu ver o meu inventário. Ah, tô com toda minha armadura aqui, ó. Ali, ó. Ó, que show. Tudo minha armadura. E arma. É, essa arma não sai daqui. Noite. É. Qualquer coisa temos uma arma. É só sacar se precisar, hein. Se a gente acha alguma coisa importante aqui, não seja o que for, mas vamos pegar. Vamos dar uma olhada. Calma lá, Jack. Calma lá, a gente só vem aqui uma vez na vida. Nada. Vamos. Porta ali, mas tem mais coisa pra frente. Ó, ó. Temos jaqueta, trama, armada cristal. Vou pegar isso depois pra ver. Né? Aqui uma mulher fumando. Mulher bonita fumando. Ó, nossa. Qualidade visual, hein? Tá bom. O que você quer? Show. Uma coisa que eu não vi? Vamos lá. Estamos chegando. No quarto. Está na hora do trabalho. Uma pena não passar essa noite. Escolheste bem, mano. Não perde tempo. É o acesso mais rápido ao morador e aos servidores. Sim. Eu me lembro.
Liga o cabeça chata e acha a entrada do vão. Parece bem simples. Às vezes é difícil dominar a simplicidade. Aurélio? Aristóteles? Quem disse isso? Eu mesma. Essa é minha. E cadê o vão? Inicia o scanner e dá uma olhada. Ali. Acho que é esse. Boa! Jack, como tá o cabeça chata? Tudo pronto, carnal. E lá vai o cabecinha. E se foi. Temos operacionais. Carga em 100. De novo, que é pra esplavas, né? O bostinho tá preso. Vai ficar aí parado olhando? Tem que mudar pra controle manual. Vê, pega o caco de controle do Jack. Vou ligar as suas quirochas na vigilância pra você guiar o robô. Hã? A vigilância cobre todo o hotel? Uhum. Até os quartos e as suítes. Os hóspedes não se incomodam? Você não ia acreditar no que as pessoas fazem pela segurança. Pra nossa sorte, o Yorinobu é exceção. A cobertura não tem segurança nenhuma. Doido. Vamos lá. Aqui. Justamente onde a gente precisa ir. Vou te passar a visão da câmera. Pode dar uma tontura, mas não se preocupa. Opa. Tá, consegui uma vista boa. Vocês não podem sair arrancando as pessoas de suas casas. Bota ele na próxima ventilação. A área saca arcará com o custo e qualquer penalidade registrada. Não é questão de dinheiro. É época de eleição. Isso com certeza vai afetar a minha imagem. Vamos começar a falar que eu perdi o controle de Watson. O lugar de onde eu vim. Uma semana. É tudo que podemos prometer. Vamos tentar. E isso é tudo que posso prometer. Quem é essa mulher aqui? Tem algo estranho aqui nessa sala. É, mas vamos lá. Prefeito e vice-prefeito aqui na primeira sala. Nossa, vai ele. Abriu tá, a porta. Cabeça chata conectado. Vou te passar a próxima câmera agora. O que faz você achar que era pra você? Ali tá ele, umas empregadas. Bug. Foi problema. Mal pela bagunça. Ah, o que foi? Tinha sangue pra tudo que é lado, mas cara. Pelo menos teve gorjeta. Tem que distrair ela. Eu sou a única. Deixa eu ver o que tem na sub-rede. Tá, já comigo. Cadê justiça nessa merda? O que, que você diria pra uma TV? Eu diria, continua procurando. Acha que ele tá solteiro? Continua procurando. Quem? Você sabe, aquele Ricardo bonitão com um olhar de safadão. Olo projetor, tá talvez? Não. O Yorinobu Arasaka? Gente, como ele tá sempre solteiro? Ele pode até usar roupa cara, mas é um motoqueiro de coração. Sempre querendo o dar o Terrari tem um painel de controle. Eu acho que eu duvido. Eu daria um baita rolê em cima dele, viu? Tem um painel inteligente. Meu bem, se certo? Concentre em limpar vidro, tá? Não, tá acho que não. Tá deixando marca pra todo lado. Controle de temperatura. O Terrari tem controle de temperatura e qualidade do ar. Só isso. Legal, né? Bota a cabeça chata nele. Vai lá. Vai lá. Não vai lá, não. Bichinho é show, hein, meu Deus. Invisível. Só tentei distrair as mulheres pra elas não ouvir abrir a tampa do... Aí, Bug, funcionou. Uma coisa rolando no tanque, eu não vi. Que custa uma coisa dessas? Não para não, que não dá pra enrolar.
O robôzinho é show. Deu trabalho pegar ele. Tem que ir no modo manual dando ordem pra ele. Legal. Beleza. O morador tá depois dessa porta. O cabeça chata abre a fechadura. Segurança. Cristal. Cabeça chata. Mais alguma coisa? Nada. Tem alguma coisa ali. Acho que ele tá meio fudido, né? Merda. Deve ter outro caminho. Tô pensando. Tem uma câmera do outro lado, mas tá desativada. Quer que eu ative? Sim. Acho uma porta de CCTV por aí. Com essas câmeras é fácil vir até aqui. A gente indica. Pronto, conectado. Agora troca para outra câmera. O morador tá dentro. Como planejado. Ainda é estranho o hotel todo ter só um trilha. Um morador decente é melhor do que vários trilhas meia boca. Neutralizar ele? O cabeça chata vai neutralizar ele. Bem pensado. Deixa eu colocar um demonoide no seu link. Você sabe que vai plugar o cabeça chata direto na cadeira dele, né? Tu faz parecer que eu nunca fiz isso. Tá, pronto. Ele é todo seu. Leva o cabeça chata até lá antes. Tá lá. Alguma coisa. Ah, sabia. O vão deve ligar os dois quartos, pelo jeito. Vamos descobrir. Agora troca pra outra câmera. Posso ter achado nossa entrada. Manda o cabeça chata até lá e depois alterna pra segunda câmera. Dá um trabalho pra chegar nesse quarto do Yunoru, saca? Pluga o cabeça chata na cadeira, vê. Tinha de informação rolando na tela. Cadeira de trilha da rede. Opa! Consegui! Esses demônios são do capeta! O cabeça chata fica, né? Sim, pra ficar de olho no morador. Invadindo a rede principal do Compec. Se desconecta. Aê! Trabalho! É assim que a banda toca. Como tu estás? Bem. Só com uma tonteira. Bug, como é que tá nosso tempo? Tá na escuta, Bug? Sim, tô aqui. Então, escuta, a Kai é melhor do que eu imaginava. Vai levar horas pra invadir. Horas? Não dá pra agilizar isso aí? Quer que o meu cérebro vire geleia? Só senta aí e aproveita a sua suíte aconchegante. Gracias. Bom, sim. Vai com calma, sim? Tenta descansar. Ah, aí eu subi de nível até. Descansar então, fazer o quê? Vai levar horas. Algumas horas depois. Por que ele desistiu? Quem desistiu do quê? O Yorinobu Arasaka. Da vida boa, quis dizer. Notícia antiga já, eu sei. Só tô pensando nisso tudo. Sei lá, pensa. Você tem tudo, certo? Edinho, educação. Seus pais estalam os dedos e transformam metade do país num ermo nuclear. Mas em vez disso, você tá lá, não foda-se. E aí, faço o quê? Começo uma gangue. Dragões de aço ou caralho a quatro. Tudo ao perdido na família. Compro um Ryoskin pra pagar de líder da gangue por alguns anos. Para quê? Você não seguiu o mesmo caminho? Se juntou com os Valentinos, metralhou uns chumbos e meteu o pé? Ei, não tem nada a ver. Heywood não é um palácio no Japão, porra. Não tive muita escolha. Já paguei caro por isso, lembra? Três pipocos no peito. E às vezes acho que sobrou um no pulmão esquerdo.
Não me vem comprar com esse hijo de puta de mierda. Gringo do carajo. Turista ou não, ele acabou de passar na recepção. De volta aos negócios. Segurança da cobertura neutralizada. Perfeito. Aê. Que comece o show. Agora sim. Ei, pegar esse chip A gente... bandido. Tava conectado esse tempo todo? Tem 3 horas e meia. Sobre Cato en el culo. Tá falando do meu? Acabou escapando, sabe? Sei. Agora é sua chance de recompensar. Dá uma boa vasculhada nesse lugar, hein? Porque voltar aqui vai ser complicado. 100º andar, suíte. Acho que não consegui ler o resto. Esse silêncio constrangedor. Tava nisso. Uma piada. Sério? Agora? Sério? Por que a mina expulsou o roqueiro do apartamento? Porque ele estava só o caco. Soca. Caceta, viu? Nada mal pro herdeiro do Império Arasaka. Ora, então o negócio tá lá. É melhor que ser filho do Raul Welles. Vamos dar galera, uma... concentração, o cofre. E sem enrolação. Por quê? Que pressa é essa? O sinal do Yorinobu sumiu. Ora, ele é um mago nessa merda? Acho que tá numa zona morta. Eu já vou recuperar. Só faça um trabalho de vocês. Peguei uma coisa aqui. Depois, gente. A arma dele. Parece que o Yorinobu deixou um presentinho. Não é muito fácil. Vamos vasculhar o lugar. Tem uma coisa aqui. Vamos ver. Kazako Kotetsu no Ryu. Legal. Mais alguma coisa aqui. Ah não, só né? Oi, Guana! Calma lá, já vou. Deixa eu... como é que se diz? Catar tudo que eu vi aqui. Aqui ó. A calça do Yonoro. E uma camisa dele. Claro que a gente tem todo o tempo do mundo. Vamos, eu já abri tá um negócio ali, achei um botão lá do nada lá. Vou pegar aquele caco lá e achei o botão. Viu? Pluga o seu link e deixa a gente rico. Isso aí, vamos agora. Sua vez, Bug. 2 segundos. Ops. Na área. Ops. Não sei quem é. A equipe tá uma loucura. Todo mundo no 220. Não tô gostando. Você não tá gostando? Tempo falta, Morte. Porra, o Yorinobu tá na cobertura. Que se foda, abre o cofre. Quase lá. Pronto. Aí sim. Vamos dar uma olhada. Relic intacto? Integridade do Biokako, 100%. 100%. Parece que sim. Ótimo, simbora. Porra, tarde demais. O Yorinobu vai entrar, se esconde. Onde? Entra naquele pilar grande. Não! Entra agora! Caramba! Entramos. Que não resolve nosso problema. Porra, eu sei que o problema não tá resolvido. Deixa eu pensar um pouco, tá? Possível. É o Adam Smasher. Guarda-costas. Pior. Lenda de Night City. Uma bem do caralho, inclusive. Qual é a jogada? Espera. Eles já chegaram? Estão se aproximando da área de pouso. O que eles estão falando, porra? Bug, quem tá vindo? Ah, não. Nem fodendo. Isso não tá acontecendo. Saburo Arasaka?
O Imperador? Mas outra lenda do carro. Shhh! Duvido que aqui seja prova de som. Saburo Arasaka. Caramba, esse cara vai descobrir a gente. Puta merda. Assustem-se. Arasaka-sama, ainda o no check não terminou. É meu filho. Claro, vamos para a recuperação. Eu vou fazer. Diga-me. Por pouco. Quase. Se ele tivesse visto a gente. Mas não viu. Procura a calha dele. Ai, que sorte. Caralho, não creio. Saburo Arasaka. Adão Smash. Watashi ga kizukanai to demo omotta no ka? そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。よりのぶ。どうしてここへ？じきじきに俺に屈辱を合わせる。立場を思い知らせるためにか。出る杭を打たれるとよく言うだろう。自分の言葉じゃ何も言えないのか。貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど、私たちの未来を。俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の向こうには目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せない。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。だからこれで行こう。もう誰のことも許す必要はない。しっ、chegou a trincar o vidro ali. Caraca. Ah, meu garoto. Você é louco? Eu quero que isole o hotel. Qual o motivo? Saburo Arasaka foi assassinado. Código vermelho. O código vermelho foi acionado no Compec Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções dos nossos funcionários. Caraca, ah não, agora ela vem isso. Alguém que tinha doku motta. Doku? Soda. Vamos derrotar aquilo ali. Takemura, o mae no jigoto wa nan? Nan no hanashi desu. Tanjun na shitumon da. Kotaero. Arasaka-ke no kachou wo mamoru koto desu.
Eles vão sair. Caramba, matou o velho. Que caralho é que aconteceu ali? O Yorinobu matou o Saburo. O quê? Oh, o próprio pai. Sabe o que significa? Que a segurança vai invadir o lugar a qualquer momento. Ai, caralho. Fodeu de vez. Bug, preciso que tu tire a gente daqui. Agora. Me dá um segundo. Não temos um segundo. Porra! Tá, consegui uma coisa. Porra. Pela janela, vamos. O Saburo Arasaka morreu. É até estranho falar. Soltando a trava. Deve ter uma escada. Escada... Ai, caralho. Escada é essa daqui, não, agora não. Me acharam! Mano! Deus santo bendito! Caramba, a escada não abre. Merda! Abriu. Porra, série A mesmo. Tá feliz agora, Jack? Merda, dois guardas. Odoretto, nanika torabru ga okita no ka? Sono yō da na. Arms. Gato. Abre, vamos sair daqui no voo. Pode esquecer, embora dessa coisa. Isso não vai dar certo. Tentativa de acesso não autorizado detectada. Fique onde está e aguarde os profissionais de segurança. Nada, madre! A gente tem que passar agora! Ai, tem uma katana ali. Satori. E o que é aquilo dali? Caramba, eu não quero subir, eu quero entrar. Ei, vamos entrar. O que é isso aqui? Não dá pra pegar, seja o que for, isso aqui não dá pra pegar. Acho que era pra ser o controle remoto. Isso. Será que esquecemos alguma coisa lá embaixo? Alguma coisa, cara, aqui? Alguma coisa. Acho que a gente esqueceu alguma coisa ali embaixo. Vamos dar uma olhadinha. Cadê o caminho para descer? Aqui, vamos ver se a gente esqueceu alguma coisa aqui embaixo. Mostrando outro caminho. Por ali não sai, não. Alguma coisa na mesa aqui. Bebida. Não tem autorização naquela coisa. Eu peguei um balde. Legal. Aqui. Parece que eu já tinha pegado um desses. Utilização aqui. Mensagem sobre o Relic. Aqui o... Não dá pra ler direito. Não. Esqueci pelo caminho mais fácil mesmo. Aqui tá com a maleta. Tá ok. Só tem um caminho pra ir mesmo. O elevador não vai, né? Não deixaria tão fácil, né? Não mesmo. Isso aqui. Torreta. Não consegue mexer com ela. Só tem esse caminho mesmo. Só um caminho. Caramba, não tem saída aqui também não. Ah, tem uma escada ali.
É o trauma! Se vieram atrás do Saburo, chegaram tarde! Trauma? Para que não tenha um desfecho. Não tenta! Caramba, só tem um caminho. Caramba, o som tá muito alto. Yeah. Caramba! Parker, liga pra ela! Pra falar que a maleta derreteu? Só liga! Caramba! Vê, só dá com o pack no noticiário. Que merda tá pegando aí? Rolou um problema. A maleta refrigerada tá danificada. A integridade do chip tá... Jack! 86%! 86% e caindo! Merda! Tá bom, me escuta. Errou. Só tem uma alternativa agora. Um de vocês vai ter que colocar o Helic na porta neural. Caralho, tá falando sério? O Helic não pode ser exposto. Precisa ficar num ambiente seguro. Cara. Alguém tem que encarar. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jack, tá tudo bem? Não sei. Acho que não sinto nada diferente. Quando você voltar, a gente tira o Helic e faz uma limpeza neural completa. Mas vocês precisam sair dessa porra desse lugar antes. A gente tá tentando. Então... A gente já chega aí. Se prepara. Sim. Mas é claro, Sr. Wells. É hora de estar claro mesmo, caralho. O único jeito de ir pegar a ancha pela recepção. É melhor a gente correr. Agora sim. Ótimo. Vamos dar o delta daqui. Isso aí, eu vou baixar o som aqui. Tá muito alto. Isso aí, vamos dar uma configurada nas armas aqui. Pegamos um punhado de armas. Nós pegamos uma katana Satomi. Ok, vou pegar uma metralhadora e colocar aqui. Essa metralhadora é 258, essa é 248. Essa daqui. Ok. Não temos nada de acessório. Ok. Espada, metralhadora. Uma pistola. Deixa eu colocar a pistola num. Não tá trocando aqui. Vamos pra frente, talvez troque. O código vermelho foi acionado no Compec Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam. Cabeça baixa. Vamos deixar e derrubar os cabrones sem barulho. Forças especiais? Lá na recepção. Vamos vasculhar o prédio, andar por andar. Eles vão investigar andar por andar. Vai dar de cara com a gente aqui. E vamos lotear tudo. Isso que fácil. Ora, ora, o que temos aqui? Segura aí, cabrão. Silenciador. A segurança foi tomada a saída.
Beleza. Nosso inimigo se observa. Outro silenciador? Vamos lá, equipar aqui. Tem uma mira. Silenciador. Vou colocar na outra arma também. Foi por aqui. Mas tem. Lote! Lote! Nada que quis. O código vermelho foi acionado no Compec Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções dos nossos funcionários. Entrar minha. Toma. Por aqui! Vê! Eles podem te ver! Você conferiu os quartos, hein? É, tudo bem. Nada de ver, hein? Mal. Bom, a porta por que raça parece danificada. Então, olha de novo. Caramba, como é que eu vou dar um jeito nesse cara? Chamei ele pro meu lado. Ai, ai, ai. Cuidado. Vamos ver. Droga, tem uma câmera. Ok, mais um pego. Tem nada. Caiu facinho. Isso que abre, trancado. Se esconde. Aí, o que que eu vou fazer? Vou matar, fazer o quê? O código vermelho foi. As balas é muito. Peguei muito essa arma. Você só tá piorando aqui. Que rosto de merda. Aparece! Caramba, ele correu lá. Não vou usar escopeta, não.
Caramba, dá um trabalho com esse hotel. Tem uma coisa aqui. Totem de acesso. Um colete lendário. Obrigado, mais morro. Mas tem mais alguma coisa pra cá? Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções. Não tem mais nada importante pra mim. Aí, chegamos. Benedito. Vamos de aqui, corre. E aí? Caramba, pensei que era direto pra garagem, mas já tem recepção. Hã? Samuro Arasaka, 150 anos. E hoje, dentre tantos dias de merda, bem essas postas de Divina Comédia. Economiza suas forças, Jack. Que tu acha que eu tô fazendo? Mas calma-te, vê. Vamos sair com vida. Será? Só porque tu tá dizendo, porra! Não desconta isso em mim. Já tô vendo a grana dando preju. Ah, eu tô até suando aqui. Apesar de não sofrer dano ou coisa assim, mas a missão é boa demais. Caramba, vermelho aqui, de novo. Não enrola, ele te importa! Caramba, até abaixar aqui. Caramba, tem algo aqui pra você. Será que esse negócio de coisa de sistema funciona? Vamos ver se esse hack funciona. Ah, funcionou. Eu nem tinha tentado, mas funcionou. Uma coisa aqui. Ok, vamos estacionar minha coisa aqui. Corre, Jack. Vem, Jack. Vem, corre. Nossa. Pegou ele direito. Mas foi do lado esquerdo. Ele tá firme aí. Tô vazando. Fiquem atentos, ele tá por aqui. Eu sei que a pele deles era super resistente. Matar todo mundo aqui. Reagrupare! Esqueci que eu tinha katana. Nenhum drop. Vamos embora. Delamain, larga o dedo! Duas vidas. Como Delamain, você deixa os seus problemas na porta. Você não dirigir, porra! Caramba, eu tinha matado todo mundo, apareceu tudo de novo. Nada mal. Atravessou. Como é que tá o nosso poçante?
trinques, mas infelizmente estão nos perseguindo. Caramba! Oh não, smash! Mantenham a calma. Calma! Rua bloqueada à frente. Peço um flash. Esse carro é um tanque de guerra mesmo. A aeronave hostil está com a mira de nós. Deixa comigo. Ai, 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 naves. Então. Achou. Molezinha. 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 Errou mesmo. Muito deu. Caramba. Conseguimos, né? Jack. Porra, conseguimos. É o que parece. Meu diagnóstico indica que a condição do Sr. Wells é crítica. Crítica? Leva a gente para um mecânico agora. Sinto muito, mas não será possível. Nosso itinerário foi pré-programado e pago... É, o Jack tá indo, hein? Não tenho permissão para alterar... Permissão é o caralho! Só me obedece! Tudo bem, né? Eu vou aguentar. Sugiro que tente manter o Sr. Wells consciente. Vai ficar tudo bem. Você vai ver a Misty, a sua mãe, todo mundo que você ama. Jack, não fecha os olhos! Misty... Ela sabia. Ela sempre soube. O Bioship. Bioship. Por mim. Tem nada aí. É, Jack morreu. Foi a T-Bug, o Jack. Olha a missãozinha furada. Tudo por aquele... Arasaka doido lá. O Sr. Wells faleceu. Para onde devo levar os restos mortais? Sabia? O quê? O pacote Excelsior fornece o serviço de eliminação de vestígios de passageiros sem cobrança adicional. Basta indicar o local. Indicar o local pra... entregar o corpo do Jack, hein? Vou deixar com a família dele, né? Eles que... tem que cuidar dele, né? Leve ele para a casa da família. Ele ia querer ficar com a família dele. A parente mais próxima do Sr. Wells é Guadalupe Alejandra Wells, proprietária do bar El Coyote Corro. Garantirei que ele seja entregue em segurança. O senhor Deshawn está aguardando no quarto 204. É, Jack, já era, né? Te vejo na série A, Jack Zera. Dureza. Missãozinha furada. Era tão simples, era pegar e sair. Mas aquele filho do imperador mata o imperador e ferrou tudo. É, que entregue o Jack. Até o carro ficou bem detonado. Então o vídeo está ficando muito grande. Assim que der uma pausinha aqui, a gente vai dar um corte e voltar com a sequência, senão o vídeo vai ficar enorme. Olha um chapéu. Isso tá muito pesado, caramba. Caramba, hortou todas minhas armas aqui. 448 anos e acima da medida. Vamos destruir uma dessas armas aqui pra ver se a gente anda mais rápido. O Jack morreu. Fazer o que, né? Missão difícil. Muito difícil. Então, já a gente vai dar um corte assim que tiver uma pausa aqui. E daí a gente continua no próximo vídeo. Vamos ver o que acontece aqui nesse quarto aqui. Ocupado. É aqui mesmo, né? É aqui. Até apareceu. Abra a porta. Caramba, tô suando. Me deixa entrar. Ele está esperando. Muito tempo com esse fone, né? Coisas assim.
WNS, N54, até nas redes piratas. Caralho, tu tá em todo o noticiário! E o Jackson? Vai lá no carro? Voltamos à história que está bombando nessa semana. É, tá lá. O assassinato do diretor executivo da Arasaka Corporation, Saburo Arasaka. O chefe de longa data da Mega Corporation. Meus pêsames, camarada. E o Helic? É. Tá aqui comigo. Era o que eu temia. O quê? Saburo Arasaka morto. Você tem noção da merda que você me meteu? Você matou o Imperador? Sua Majestade, porra! Todo mundo que tá metido nessa merda agora tá morto pra valer, porra! É. Foi você que meteu a gente nessa bosta! E os seus preparativos? Tu não sabia que o Saburo Arasaka estaria no hospital? Eu não tenho acesso à agenda dele, caralho! Além do mais, ninguém pediu pra você matar o velhote, porra! Não foi a gente! Fala isso pros ninjas da Arasaka que vão mandar atrás de você! Caramba! Tá, senta aí. Vamos ser pragmáticos. A Parker, os Edinhos e ficar longe das cidades. Mas antes, tua fuça toda cagada de sangue. O banheiro é bem ali. Vai lá se limpar. É, a T-Bug também morreu, né? Tem esse também. Ela que ajudou hoje na primeira missão e também. Que coisa, né? Né? Lavar a fuça. Tá feio, ele tá bravo, tá nervoso. Dá uma porrada nesse espelho aqui, porque nós tá muito feio. Saiu um pouquinho da raiva? Não saiu. Caramba. Ferrou tudo por causa do filho matar o pai, né? Que merda. Agora nós tá tudo ferrado. Vamos lá, né? Caramba! Tomou. Tomou de novo. Isso vai dar merda. Ah, não. Não dá pra arriscar, Vê. Lembra da nossa primeira conversa? É, parece que eu escolhi o boiço. Que merda é essa? Não, não. Nada de dedo no cu e gritaria, hein? É, não entendi essa parte, mas foi pro saco. Foi todo mundo pro saco. Só ficou o Dex. Então é isso aí. Acabamos essa parte aqui do roubo. Logo, logo teremos mais um vídeo, uma sequência desse. O roubo foi uma furada. Eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí.